Continuando com a segunda palestra desse último dia do seminário do workshop. Bom, é um prazer apresentar o Márcio, um grande amigo e um colega que a gente fez doutorado na mesma época. Bom, o Márcio, ele se graduou e fez mestrado na Universidade de São Ele fez doutorado na UFRJ, ele fez um pós-doutorado em Chile, em Estados Unidos. Bom, o Márcio, ele trabalha na área de equações esportivas, ele tem vários artigos também. Bom, o Márcio vai apresentar o comportamento, a estabilidade assintótica da equação KdV na semi-feta. Márcio, muito obrigado por ter participado desse convite. Você tem 30 minutos para a sua apresentação. Muito obrigado a todo o comitê organizador. Realmente é uma iniciativa bem interessante essa de a gente poder estar conversando mesmo nessa situação e ainda mais para um congresso voltado para jovens em nossa área. Então, eu parabenizo o comitê organizador, o Alimar, o Carlos Guzman e todos os membros desse comitê por organizar esse evento. E agradeço ao convite. É um prazer poder sempre estar em contato com vocês para falar um pouco de matemática, reencontrar os amigos. Bem, falar um pouco sobre a minha palestra, eu vou falar um tema sobre a estabilidade assintótica para KdVs, para sólidos, para KdV na semi-reta. E é um trabalho em colaboração com o Claudio Munoz, é um trabalho em progresso, estamos quase fechando aí na fase final de escrita. Bem, eu dividi a minha apresentação em quatro partes. Espero poder falar das quatro partes, pelo menos de maneira superficial. Eu vou falar um pouquinho sobre a equação do KdV, no contexto bem clássico, físico, matemático, a importância dos sóltons, que são soluções especiais para esse modelo. Falar um pouquinho da estabilidade orbital dos sóltons, quando a equação está colocada na semi-reta. E, por fim, é o principal foco da palestra, é comentar um pouquinho sobre a ideia da prova do nosso resultado mais recente, que é sobre a estabilidade assintótica dos sólidos em semi-reta. Bem, eu vou começar com a motivação, que é basicamente o que diz respeito a estudar decaimento de soluções de EDPs. Por exemplo, se você pegar a equação do tipo Airy, é a equação linear de terceira ordem aqui, no tipo de expressiva, considere a cidade inicial em um certo espaço de Sobolev, você consegue ter uma fórmula explícita para essa solução, instalada por esse Kernel. A convolução do Kernel para a equação de Airy com o dado inicial. E é bem conhecido que para equações expressivas há uma estimativa de decaimento. Ou seja, usando o fato de que essa integral oscilatória, que é a expressão explícita para o Kernel, ela tem esse tipo de decaimento, você usa um pontinho aqui de análise harmônica, lema de Van de Kortes, é bem conhecido que essas soluções vão decair. Ou seja, para essa solução, a tua solução vai dispersar com o tempo. Isso acontece, por exemplo, numa situação clássica. Se você jogar uma pedra no lago, depois de certo tempo, né, as suas ondas vão diminuir a amplitude. Mas acontece que na natureza podem aparecer algumas ondas que ela continua com a sua amplitude e não muda a sua forma. Isso é muito interessante. Então, claro que essa situação não acontece com a equação linear, já que ela tem decaimento. Mas se você implementar aqui uma não linearidade, você pode observar algumas ondas que foram descobertas inicialmente por Russell, que é um engenheiro, na qual ele conseguiu observar um tipo de onda bem especial. E ele seguiu essa onda em um canal raso, a cavalo, por mais de uma milha, e ele conseguiu observar que essa onda ela sempre mantém a sua forma. E ele reproduziu esse experimento em um tanque de onda. Bom, depois desse experimento de Russell, que eu descrevi agora anteriormente, que foi basicamente lá em 1884, depois de 60, por um período de quase 60 anos, foi se estudado qual modelo matemático que poderia descrever essas ondas. E depois de várias investigações teóricas, por matemáticos, físicos e engenheiros, eu vou destacar aqui os trabalhos de Rayleigh, Buzinski e Korteweg e de Vries, que vai dar o nome à equação, são matemáticos. Por exemplo, Korteweg e de Vries, ele colocou a equação dessa forma que aparece aqui.
depois de várias reduções. E observa que isso aqui é uma equação de tipo dispersiva, de terceira ordem, e não linear, porque aparece esse termo com a derivada quadrática aqui. O que não aparecia, né, na equação de Airy. A equação de Airy sempre teria caído uniforme. Aqui, pela existência desses sólidos, que eu vou descrever precisamente o que é esse sólido que o Scott Russell observou, você não tem decaimento para soluções em um contexto geral. Bem, esse modelo ele já é bem aceito. Ele modela a propagação de ondas longas em superfícies de água rasas. Então, para essa situação, tal modelo está bem aceito. Mas o que me surpreende, né, é que, bem recentemente, a equação da KDV também tem sido usada para modelar o estudo de ondas de pressões arteriais em artérias largas. Então, eu não li esse artigo, mas eu observei superficialmente e me chamou a atenção que vem aparecendo outros tipos de equações para outros tipos de modelos na qual a equação de KDV é sintrática. Claro que esse modelo aqui ainda não é exato. Enquanto que para a propagação de ondas longas, esse modelo já é bem assim. Bom, então aqui para a reprodução do experimento, para você ter uma ideia. Então, aqui foi um experimento que reproduziu o experimento do Scott Russell, feito em 95. Aqui há vários professores observando esse fenômeno. E você consegue ver aqui a onda nessa situação, nessa ilustração. Bom, aqui eu também coloquei só para motivar um pouco um modelo aproximado de uma artéria. Claro que aqui você pode ver isso aqui como um gráfico e a vizinhança local do gráfico. Ou seja, isso motiva também o estudo das equações de KDV em gráficos estrelados, que está ficando de moda. Claro que para as outras equações há um avanço muito grande, mas alguns autores começaram a estudar a equação de KDV em gráficos. Eu não vou falar sobre isso, por falta de tempo. E vou focar no problema semi-reta. Antes de falar do problema semi-reta, bora falar do contexto matemático. Ou seja, em que contexto aparecem esses problemas da equação de KDV em R? Eu vou colocar em R porque aquele modelo lá, a gente assume um tanque muito grande, então a gente vai modelar por ele, pegando o domínio da equação, é o domínio espacial sim, toda a reta, em um intervalo de tempo, zero T, aqui. E o espaço funcional adequado para estudar esse problema do cox, se eu botar uma condição inicial para tempo igual a zero, são os espaços que o professor Mikael falou agora há pouco, os espaços de sobo leve, fracionários. Para facilitar a abordagem, você pode pensar nos correntes inteiros, por exemplo. E é bem interessante que essas soluções para a equação da KDV, ela tem um número infinito de quantidades conservadas. Em particular, vou citar aqui a conservação da massa e a conservação da energia. Nota que a massa seria dada pela integral de um quadrado e significa que, para qualquer tempo, essa massa vai se conservar. É uma propriedade bem interessante. A energia também, que tem a ver com a estimativa do gradiente, já que quando você usa a desigualdade de Galliano-Nirenberg, tu controla essa norma L3 ao cubo, com produtos da norma L2 de 1 e a norma L2 de gradiente. Então, basicamente, você prova várias coisas com essas propriedades. Por exemplo, você pode estender a tua solução local para todo o tempo, em espaços adequados. E também são os ingredientes chaves para a prova de resultado de estabilidade. Bom, o resultado, eu vou falar aqui, né, tem uma história muito grande com respeito a esse problema que eu denotei por KDV. Esse problema foi estudado bastante, tem muita coisa na literatura, e eu vou somente anunciar o resultado final, que fala que esse problema é bem colocado em HS, para S maior ou menos 1. Então, observa que para uma condição bem fraca, da inicial, é possível obter um resultado de boa colocação. Quando eu falo boa colocação, é com respeito à existência de solução, unicidade e a continuidade do fluxo. Tomar cuidado que a unicidade aqui é condicionada a um subespaço de HS, nesse contexto, para ter um controle melhor da dispersão. Então, cito Born-Smith, Kenny Ponce-Vega, Gould, Kishimoto, há vários autores, e o resultado bem celebrado recentemente é o resultado de Kilip e Fischer, que publicou Reynolds, no grande jornal de matemática. Eles conseguiram dar a condição mínima para esse espaço aqui, para se ter boa colocação local, visto que abaixo desse valor crítico, o problema está mal colocado.
Ou seja, há uma história bem grande para esse problema que foi basicamente terminada, pelo menos com respeito à existência de solução, somente há 2 anos atrás. Bem, eu falei muito dos sólidos, mas eles não descrevi explicitamente como é a expressão precisa para esse sólido. Então, como é que você faz para tentar obter os sólidos de John Scott Russell, usando só a EDP? Você assume que ela vai ter esse perfil, onde X é a localização da poção, já que a gente vai ver que essa solução é localizada no espaço, e a propagação, a velocidade de propagação, C. Aqui C é positivo. Se você faz uma nova mudança de parâmetro aqui, chama esse cara de C, e joga ela na equação original, tu vai ter uma EDO não linear, na qual você consegue resolver com condições adequadas de decaimento, e você terá que aquela solução lá, né, que os estudantes veem muito lá no cálculo 1, a 70 parabólica quadrado, ela é de fato a solução precisa que descreve os sólidos enfatizados na introdução. Então ela tem essa cara, viaja para a direita claramente, e esse x0 tem a ver com a localização inicial do teu sólido. Bem, são soluções bem particulares, mas é interessante observar que, através de soluções particulares, a gente pode descrever comportamentos mais gerais para essas soluções. Por exemplo, eu vou citar como importância de sólidos o resultado de estabilidade clássico de Benjamin, em 72, e também é uma prova de Bona, Songanides e Strauss, porque tem várias provas para esse fato, de que se você tem um dado inicial próximo da solução, você vai ter que, para todo o tempo, você vai ter que, a tua solução, ela permanece próxima do sólido. Claro que aqui eu corrijo um pouco a velocidade. É fundamental você corrigir esse CVT ou uma função rho de T. Porque isso aí, né, se você colocasse só o sólido original, você poderia estragar a estabilidade. Aqui eu falo um pouquinho da necessidade, né, a ilustração está um pouco pequena, peço perdão aos senhores, mas basicamente o que é feito é que se você colocar dois sólidos perto um do outro, mas com velocidades diferentes, por exemplo, pensa assim, velocidade C e a velocidade C menos epsilon, onde esse epsilon é pequeno. O que acontece? Acontece que para um tempo determinado, você vai ter isso aqui. Os sólidos vão se afastar e isso aí destrói a estabilidade. Por isso é fundamental colocar essa função corretora aqui. Uma coisa bem interessante também é sobre o método de inverso esquético, porque há como descrever comportamentos mais gerais para a solução. Por exemplo, se você pegar o resultado de Eccles e Chu, em 83, eles conseguem provar que se você tem um dado inicial suficientemente regular e com decaimento, a solução do problema de Cauchy, que eu descrevi lá em slides anteriores, esse problema de Cauchy, a tua solução, que nada tem a ver com sólido, ok? É uma solução qualquer com essas peculiaridades do dado inicial, ela se decompõe em duas partes, onde a parte de dispersa vai para zero uniformemente, para x positivo, e a outra parte, ela é dada como a soma de n sólidos. Eu não vou definir precisamente o que é um n sólido, mas pensa como um objeto que se comporta historicamente como a soma de vários sólidos daquele que eu descrevi lá atrás, com velocidades diferentes e localizados em lugares diferentes. Ok? É claro que não tem como ela ser só dissipativa, né, por causa dos sólidos. Os sólidos, pega um caso particular, né, o sólido, ele não tem decaimento uniforme. Porque, dada uma porção do espaço, esse sólido vai invadir essa região. Bom, isso aí é um resultado particular, porque você assume uma condição bem particular do dado inicial, mas há uma conjectura bem famosa, né, a conjectura da sólido resolution, que se acredita e é acreditado por vários matemáticos experientes e suportado por experimentos numéricos, que se você pegar dados iniciais mais gerais em um certo espaço de energia e para outras poções dispersivas, tipo subcrítica, o caso subcrítico aqui, né, tem a ver com o que o Michael falou na palestra anterior, e também você tem, por exemplo, né, a existência global de soluções. Nesse contexto, já que quando eu falo de estabilidade, eu falo para soluções definidas para todo o tempo. Então, você vai ter um comportamento desse tipo também. Ou seja, isso aqui ainda não foi provado, mas é um grande problema aberto aí na
na teoria dispersiva, mais ainda na teoria de integrabilidade. Bom, e também vou citar a estabilidade assintótica no contexto clássico. Significa algo mais forte, obtida por Martin-Merle. Tem duas provas diferentes, uma no AMA e uma no Nominaric. Essa aqui é uma prova mais curta, baseada numa identidade de Brial. Então, o que é que fala esse resultado? Esse resultado fala que se o dado inicial está próximo do Solitor, teremos uma convergência forte da solução para o Solitor, em uma posição longe da origem. Isso é importante. Por exemplo, a gente não pode tirar essa condição aqui. Porque, eu não vou falar por falta de tempo, mas se você tirar essa condição, sei lá, se você tentar provar a estabilidade em H do R, para todo o R, você teria um contra-exemplo. Quando você pega dois sólidos, onde um sólido tem um tamanho muito pequeno. Ok? Mas vamos enfatizar sempre isso, né, que para ter estabilidade assintótica, é necessário você acompanhar, você olhar para a restrição do espaço do Solmolev nessa porção da reta que depende linearmente do tempo. Então, isso aqui foi, eu tentei falar basicamente quase várias coisas sobre a equação do Carnot em 15 minutos. Por exemplo, para provar essa estabilidade assintótica, o que é feito é usar uma identidade do tipo virial. Se você pegar, por exemplo, a equação que tem decaimento, a equação de Airy, você pode mostrar que a derivada do tempo da posição da massa, pensa assim, né, que isso aqui é a posição da massa. Fazendo cálculos formais, ela decresce. O que é esperado, já que pela solução linear ter decaimento, é claro que a massa não pode se propagar para a direita. Ela é conservada e se propaga para a esquerda, devido a esse fato. Bem, claramente, se você colocar a equação não linear, isso não vai acontecer, porque há sólidos. Os sólidos, a massa se propaga para a direita. Mas o que é conjecturado, para o caso dos sólidos, pega a equação KdV não linear, pega uma decomposição desse tipo. Ou seja, epsilon é a solução menos o sólido. Então, se você olhar para a solução menos o sólido, você terá um cálculo no tipo virial também satisfeito. Dá um pouco de trabalho, mas se você botar aqui uma posição da massa, corrigida pelo tempo, você também vai ter que essa função vai ser decrescente no tempo. Ou seja, isso sugere que a massa de epsilon, ela se move para a esquerda. Então, para a equação não linear, tenha sempre em mente que para você ter um deslocamento para a esquerda da massa, você precisa compensar com o sólido. Ok? Claro que eu estou assumindo aqui, né, que o dado inicial está próximo do sólido. Mas claro que isso aqui não é tão simples, porque a gente não pode assumir, por exemplo, que essa quantidade está bem definida. Então, o que é feito no trabalho de Martin-Merle é trocar, é aproximar essa função de identidade, entre aspas, com funções truncadas. Isso vai ser feito também na nossa abordagem. Agora eu vou falar um pouquinho nessa segunda parte da palestra dos modelos que eu irei trabalhar, porque aparece uma outra motivação física quando você olha para um aparelho gerador de onda, um wave maker, e coloca um aparelho aqui na parede de um tanque. Você tem aqui o perfil inicial. E essa situação, ela é modelada pela equação da KdV em semi-reta. É um modelo bem parecido, aparece um modelo em semi-reta. Claramente, né, como você tem uma equação em semi-reta, você precisa ter uma condição adicional de fronteira. Ela está aqui. Ou seja, para x igual a zero, você tem uma função conhecida de fronteira, f, que vai estar em um certo espaço de Solmolev. O índice vai mudar um pouquinho, mas esse índice está relacionado com o índice do dado inicial. E há um avanço um pouco mais lento para esse tipo de problema. Por exemplo, o trabalho mais recente, de boa colocação, eu falo, é que o trabalho é bem colocado, que o modelo é bem colocado, o KdV+, parece maior que menos 3 quartos. Ou seja, há um gap na literatura quanto à melhora desse índice. Mas para o nosso propósito, para ter estabilidade, a gente precisa somente de ter uma teoria bem feita em H1. Então, para a gente, está de bom tamanho a teoria que está feita lá na literatura. Bom, eu vou descrever o que é um sólido em semi-reta, é a definição bem natural. Um sólido em semi-reta, para mim, vai ser pegar um sólido original e restringir ele na semi-reta respectiva. Claro que, para esse sólido, você vai ter traços naturais. Por exemplo, seria natural definir F para minha solução especial
o sólido restrito à semi-reta, quando o traço é zero, quando x é zero, sendo que para provar a condição de fronteira, essa F não vai funcionar. A gente vai precisar ter uma condição mais particular de fronteira. Então, aqui, né, temos eu vou falar do nosso primeiro resultado ao investigar esse comportamento de estabilidade semi-reta, foi publicado recentemente, em colaboração com o professor Claudio Munhoz, que é um especialista na área, é que há resultado de estabilidade também, ou seja, pegando da inicial próximo do solo, aqui nota que o solo está longe da origem. Isso é fundamental porque eu estou assumindo condições de fronteira homogêneas e o que eu tenho é que o solo permanece solo próximo da solução, perdão. Então a solução permanece próximo do solo para quando tem módulo função corretora. Claro que aqui há um errozinho, já que o sistema não é exato, as leis conservadas não são exatas. Então, nesse contexto há um pequeno erro, mas como ele é grande, esse cara aqui é pequeno. Essa é a intuição. E a gente conseguiu obter esse resultado. Bom, a prova, ela segue as ideias de Martin Merlitz-Tsai, introduzindo quantidades quase conservadas. Já que aquela energia massa que eu coloquei no começo da apresentação, em contexto de semi-reta, ela não é conservada. E a gente precisou tratar um pouco desses problemas que aparecem lá na fronteira. E a gente acredita que se a gente colocar a condição não homogênea, a estabilidade pode ser destruída. A gente pensa em um contra-exemplo, embora não tenha uma prova rigorosa. Eu vou falar sobre isso quando eu ter tempo. Mas o principal foco da palestra, o que eu queria falar, mesmo hoje, tenho aí 10 minutos, é sobre a estabilidade assintótica. Então, o que acontece aqui, nessa situação? Vai existir, dado alfa zero pequeno e L zero grande, vai existir o C+, que é um fator de correção do scaling do sólido, vai existir beta, que vai me dar a minha posição da semi-reta, e uma função corretora rho, que é a função corretora de velocidade. Claro que aqui eu vou ter o C+, próximo do C, C é a velocidade original do sólido, e a minha função V, que é a diferença da solução pelo sólido, vai satisfazer propriedades interessantes. Decaimento do traço para um T grande, claro. Teremos... Eu vou começar pelo resultado 15, porque esse resultado 15, ele meio que imita o resultado do Martin Merlitz, ou seja, teremos convergência forte numa porção da semi-reta positiva do sólido para a solução, já que V, né, é a diferença. Aqui, né? V é a diferença entre os dois objetos. Então, já era esperado esse resultado, embora tenha dado o trabalho de provar essa situação. Enfatizo resultados novos, mesmo em R, por exemplo, a região fortemente dominada linear, a região dominada, deixa eu tentar ver isso aqui, né? Dominada linearmente. Ou seja, isso tem a ver com a potência do T, ok? Se a potência for um pouquinho menor do que 1 e maior do que 4 sobre 13, temos convergência, mas é um sentido mais fraco, porque aqui tem um limite, que a gente não consegue tirar a informação do limite aqui nessa situação. E esse resultado 14 é desconhecido mesmo no contexto da reta completa, então é a maior contribuição nossa. E também temos para uma região fracamente dominada, ou seja, tem a ver com a potência de T. Então, próximo da origem, para uma porção da semi-reta, próximo da origem, temos convergência forte, e na região fracamente dominada, temos convergência no sentido de limite. Isso é importante. Ok? Eu vou comentar basicamente sobre o que a gente usou para provar esses resultados. Bom, a parte solitônica quer dizer assim, que isso aqui, né, acompanha a região para onde o solo com viagem. Então, na região solitônica, a gente usa basicamente Martin Merlitz, onde aparecem algumas armadilhas, por exemplo, há traços de fronteira de alta ordem, na qual é muito complicado de estimar esses caras. Então, a gente faz um trucamento no sólido e olha para as estimativas de erro. A gente controla os erros e consegue provar a estabilidade. Para a região fracamente linear, a gente usa as ideias de Munhoz e Pons. E de Mendes, eles trabalhavam aqui para a cadeia clássica, enquanto que Mendes, Munhoz, Obreto e Pouso obtiveram novas identidades de viriais também
para o contexto da equação de ZK, que é tipo uma equação da KdV em dimensão maior, em dimensão 2. E a nossa maior contribuição está na região, como eu havia falado, fortemente dominada. E também é o primeiro resultado sobre decaimento de derivadas, porque aqui há ideias novas para obter esse resultado. Bom, claro que tem essa região aqui aberta, na qual a gente acredita que é falso, porque é possível dar um contra-exemplo na qual você tem uma quebra do resultado de estabilidade assintótica. Talvez para mim pode funcionar, mas essa região aqui, ela está em aberto. Ou seja, a região que invade um pouco a região do sólido e um pouco antes dela. Não sabemos o que acontece com as soluções. E, bom, eu vou falar um pouquinho da ideia da prova. Basicamente, por exemplo, para obter a prova da parte solitônica, a gente faz o truncamento do sólido. Lembra que esse x0 aqui vai ser muito grande. Então, truca para uma função desse tipo, que vale 1 depois de 2. A gente precisa ter bem definidos os parâmetros de modulação para anular direções ruins, ou seja, aqui primeiramente eu vou obter funções Rho e C, C e Rho. A Rho ela vai localizar, vai ser o meu parâmetro de velocidade do sólido, enquanto que C de T é um scale. Claro que lá na tese do teorema não aparece uma função que ele atende do tempo, mas essa C de T ela vai convergir para C+. Vamos ter a condição de ortogonalidade. Equação nova para o erro. Se você comparar com o trabalho do Bartolomeu, vai ter esse termo novo a ser tratado. As estimativas funcionam muito bem também, ou seja, essa estimativa aqui é fundamental para que o C convija, né, a função C de T convija quando o T vai para o infinito, já que eu tenho aqui um bom controle desse erro integrado. Okay? E temos outras estimativas. Bom, e eu vou comentar um pouquinho nesses minutinhos finais sobre a análise na região linearmente dominada. Tivemos as ideias de Moulin Ponce e de Moulin colaboradores para o caso da ZK. Lembrando, né, que a região linearmente dominada ela é uma região da semi-reta, controlada por esses caras, que não invade a região do sólido, já que a região do sólido, né, é depois de beta T. Bom, então essa parte ela vai decorrer dessa proposição. Ou seja, essa proposição diz que o limite dessa quantidade vai para zero. Tomar cuidado com os fatores de integração aqui, os limites de integração. E a principal estratégia é você definir uma quantidade virial nova, que consiste em pegar a função tangente hiperbólica. Olha que a tangente hiperbólica ela vai acompanhar uma porção à direita da quantidade, enquanto que a secante hiperbólica ela acompanha a porção bem próxima do sólido. Então, o que eu faço? Define um novo funcional, Q maiúsculo. Aqui vai aparecer um fator técnico, um poeta. A massa, né, U, a massa de U modificada por esses caras. Bom, o que é que vai acontecer? Aqui eu tenho as escolhas técnicas para as funções. Claro que assintoticamente esse cara se comporta como TAB, para T grande. Mas é importante colocar esse logaritmo, porque eu vou derivar essa expressão. Aí quando eu derivar, eu vou ganhar potência de T, ganhar ou perder potência de T. Isso é importante. Então, essas escolhas das funções lambda e eta, elas são bem finas e também as escolhas dos coeficientes. São escolhas técnicas. É possível provar pela identidade de Cauchy-Schwarz que esse funcional é limitado para um T grande, com escolhas adequadas de M, B e Q. E depois de um longo cálculo, a gente consegue provar essa situação. Ou seja, uma estimativa por cima do funcional derivada de Q. Aqui vai aparecer um resto que é integrável, ainda bem. E no lado esquerdo tem essa informação que é muito boa. Por que essa informação é boa? Porque no lado esquerdo aparece a massa. A massa localizada. Por que é localizada? Porque Φ é localizado e Ψ é localizado. Né? Lembra da definição de Φ? Eu tenho aqui Φ, a secante hiperbólica, ou seja, eu localizo perto do sólido. Enquanto que a derivada de tangente hiperbólica vai aparecer a secante hiperbólica. Lembrando que a secante hiperbólica ela vai estar lá no espaço de Schwarz, a secante hiperbólica quadrada. Bom, então, desse jeito você integra no tempo a expressão que está em vermelho e obtém essa informação daqui. Eu vou meter um pouco os detalhes,
mas você obtém algo desse tipo. E como a função sobre T não é integrada no tempo, o que acontece? Acontece que o limite dessa expressão vai para zero. Ou seja, obtive o controle de 1 quadrado. Isso implica no controle de epsilon quadrado, porque nessa região eu não tenho a contribuição do sólido. Né? Porque o sólido está muito longe dessa região. E da mesma forma, dá para tentar reproduzir essa ideia para o controle da derivada de 1. Ok? E para finalizar, a região fortemente linear para esse controle, ela vai decorrer desse lema, que é dado por uma nova identidade de virial. Então, você vê que eu controlo o número L2 aqui, desse cara, e em seguida eu uso uma interpolação. Ou seja, eu consigo controlar esse cara pela norma L2 e a norma do gradiente, com essas potências. Ok? Isso aí dá. Claro que aqui eu aumento os cálculos, né? Mas tem um novo virial que vai me dar essa informação. Ou seja, a chave está aqui, nesse lema. Ok? Enquanto que a região solitônica segue bem de perto a identidade de Martin-Mehrle, o artigo de Martin-Mehrle. E esse virial aqui é a principal novidade, onde aparece o termo de traço. Que felizmente tem um bom sinal. Ok? Bom, então isso aí era basicamente isso que eu queria falar. Desculpa aí por falar tão rápido essas coisas. Se alguém tiver interessado, pode me consultar a qualquer momento. Mas que são as principais referências? Né? O nosso trabalho, o primeiro trabalho foi publicado sobre a estabilidade de Canivet, nos sólidos, na semirreta. E para esse segundo trabalho, usamos bastante as ideias de Martin-Mehrle. O segundo paper, mais precisamente, e também os trabalhos de Munhoz e colaboradores nessa situação. E um survey bem interessante sobre sólidos, tem o survey do Tal, que ele explica bem, de maneira bem didática, por que os sólidos são estáveis, né, no ponto de vista mais matemático. Okay? Então, agradeço a todos aí a paciência, mais uma vez aos organizadores. Oh, muito obrigado, Márcio. Muito, muito boa palestra, bons resultados. Vamos pegar as perguntas, alguns comentários. Alguém tem algum comentário, alguma pergunta para o Márcio? Eu tenho. Carlos, tudo bom, Márcio? E aí, Roberto, beleza? O que é que tem feito aí nessas coisas de Schrödinger, Márcio? Bom, para Schrödinger, por exemplo, é meio complicado, porque nem sempre você tem a expressão explícita para o sólido. E, por exemplo, se fosse para obter um resultado de estabilidade com condição homogênea de fronteira, seria trivial. Por exemplo, para Schrödinger é um pouco difícil, é o que eu fiz. Para Schrödinger seria trivial porque a equação clássica de Schrödinger, ela tem uma simetria pá, Certo. da solução. Então você conseguiria reproduzir os resultados da reta toda para a semirreta com condição homogênea. Então, para condição homogênea de fronteira, seria uma coisa bem direta, mas para condição de fronteira geral, é um interessante problema aberto ainda, que eu também não tenho ideia de como é que E posso resolver. mesmo reproduzindo, você falou que reproduzindo aquele seu argumento para Schrödinger sai de forma trivial, mas mesmo se você aumentar, por exemplo, pegar um de Laplaciano ou coisa do tipo. Tem que ver se é assimetria, né? E tomar cuidado com a escolha da não linearidade. Ok? Então, Certo. assim, para a condição homogênea de fronteira, eu acredito em bons comportamentos. Mas, se eu pegar uma condição de fronteira bem geral, um F de T qualquer, aí eu acho que a coisa é delicada, porque a análise de Stirling-Wheeler, do operador, ela é muito complicada nesse semirreta. Tentar reproduzir as propriedades de coercividade, por exemplo. Certo. Obrigado, Márcio. Mais alguém tem alguma pergunta, algum comentário? Só uma pergunta ao Márcio Melo. Posso fazer? Pode, pode. O Márcio Melo, aí em sua referência você fala da Breeders em Prediville. Então, como que tem sido usado essa referência de Breeders e no seu trabalho está falando em solitons? Ah, beleza. Bom, excelente pergunta, Cortês. Deixa eu colocar aqui. Bom, Justamente. O anterior, essa. é isso, Do Breeders e Ninhos. Munhoz. Munhoz e Pons, né? Tudo bem. Bom, é engraçado que essas entidades de viriais que eu coloquei lá no começo lá no fim da palestra, perdão,
elas foram usadas pela primeira vez, como hoje fosse, para provar sobre a não existência de sólidos, de brises, para os modelos. Porque o que, é que são brises? São soluções periódicas do tempo e que são localizadas no espaço, ok? Ou seja, aqueles viriais mágicos lá, né, do Morozzi Pons, eles foram usados pela primeira vez para provar a não existência de brises. Mas, como consequência, eles provam decaimento de soluções para esse tipo de equação, ok? Então, assim, aquele virial serve tanto para provar. Se você escolher um virial certo, claro, os funcionais certos, ele serve tanto para provar a não existência de brises como o decaimento de soluções nessa situação. Na verdade, eu entendo que aí tem feito uma pequena discretização, né, para poder obter os brises. Bom, é porque é o seguinte, quando ele consegue obter uma identidade lá do virial, ele consegue mostrar por um argumento de contradição que não é esses brises. Então, nesse contexto, os brises que aparecem no trabalho dele, né, são os contínuos mesmo, os braces em R, completo. Mas assim, pode-se dizer assim, que é como se usasse, né, a ideia da prova para não ter braces, para provar decaimentos de soluções, nesse contexto. Que para sólidos funcionou muito bem, né? Por sorte, a ideia para os braces funcionou para os sólidos. Mas, de fato, são objetos distintos. Só uma pergunta final. Eu trabalho com modelo de coração. Aí você falou das artérias aí que se bifurcam em duas, né? Tem bifurcamento aí das artérias. Como você tem usado esse seu trabalho na aplicação? Mas eu vi que você tinha três geometrias. A geometria inicial, intermédio e final. Então, eu sei que na área da saúde a gente usa a propagação da, justamente da transpressão sanguínea, né? Eu não sei se você tem com a pressão sanguínea. Bom, é excelente pergunta, né? Bom, na verdade, eu coloquei aquilo ali a cargo de motivação. Eu sei que, por exemplo, tem um trabalho de Bona que ele descreve também a BBM, que é uma variante da KLV, como um bom modelo para estudar essas ondas de pressões arteriais, ok? Bem, o que eu conheço da KDV no gráfico, né, dá para aplicar, eu confesso para você que eu quero aprender, eu realmente não tenho nenhuma familiaridade com isso. Mas, assim, o que a gente fez, por exemplo, tem um trabalho da KDV no gráfico, na qual a gente dá algumas condições de fronteiras adequadas para ter uma teoria local. Eu não sei se eu obter um modelo legal e ter uma teoria local, isso vai me ajudar em algo mais aplicado. Isso aí eu realmente não conheço. Ok? Mas assim, onde há um trabalho que descreve precisamente o modelo, que ele pega lá uma representação esquemática de todo o sistema arterial humano e tá no paper do Bona com Mugnolo, se eu não estou enganado. Assim, então, modelos exatos para essa situação, realmente, eu não conheço. Até que quando eu trabalhei, eu peguei um caso mais simples, eu peguei um mais justo, só para motivar. Ok? Mas assim, entender o modelo precisamente, né? Eu confesso para você que eu não sei. Porque eu penso até em aprender isso, mas eu sei que é isso. Ok, muito obrigado, Márcio. Muito obrigado, Carlos. Agradeço por ter as perguntas. Tem mais alguma outra pergunta? Bom, se não tiver mais perguntas, agradecemos novamente o Márcio por ter aceitado o nosso convite. Muito obrigado, excelente palestra. Obrigado, Márcio. Valeu, Carlos. Obrigado aí a todos. Bom evento a todos. Obrigado.